importante chamar atenção para algo que, enfim, não sei se vai alterar esse cenário exposto ontem pelo Ibope, em pesquisa encomendada pela TV Globo e pela pesquisa CNT, Confederação Nacional de Transporte, feita pela MDA. Não sei se essa próxima pesquisa que está a caminho vai alterar mais. O Datafolha, outro instituto de referência nessa área, está preparando a sua pesquisa, a primeira também depois do início oficial da campanha, com um universo de entrevistados superior a 8 mil. Vou até ver o número exato, 8.500. 8.300. É uma plataforma significativamente maior que estas duas pesquisas divulgadas ontem, na ordem... 2002. Isso, dois. É o número. Botaram mais dois. É o número. Nas duas pesquisas, 2002. Pesquisas feitas até com menos de 2 mil entrevistas, pela metodologia, pela ciência da coisa, permitem tranquilamente chegar a números bastante confiáveis. Não estou dizendo aqui que uma plataforma maior implica alteração nesse rigor técnico, tá? Só estou dizendo que o Datafolha resolveu ampliar por 4 a base de entrevistas na qual apoiará a análise da pesquisa que vai divulgar nos próximos dias. Aliás, falando do Datafolha, um registro aqui, quero abrir um parênteses, a morte do diretor de jornalismo, o dono do jornal, herdeiro do Otávio Frias, o Otávio Frias Filho, morreu de 61 anos de idade, câncer no pâncreas, um profissional respeitadíssimo, uma figura muito, um líder da sua equipe de muito tempo, formado nesse ambiente. Nunca cheguei a trabalhar nem a conviver com ele, mas as referências que lhe faziam os colegas, e lhe fazem os colegas de trabalho, sempre muito positivas. Ele era o comandante, sucessor de seu pai, Otávio Frias, e morre jovem, né, para os dias de hoje, 61 anos, fulminado por um câncer no pâncreas. Fecha aí o parênteses, volto ao assunto da pesquisa. Datafolha, portanto, vem com números daqui a pouco, daqui a alguns dias, também sobre a corrida eleitoral. Nas pesquisas divulgadas ontem, o destaque do Globo, do jornal Globo e da Folha e do Estado de São Paulo, nas manchetes, é o fato de que Bolsonaro se isola na liderança quando Lula não aparece na lista de candidatos possíveis. Para vocês terem aqui uma ideia bem sucinta, ele aparece com 20% das intenções de voto. O que você poderia dizer, mas 20 não é muita coisa. Não é muita coisa quando você compara, digamos, com outras histórias eleitorais, em que você tinha gente com 40%, 38% e tal. Mas quando você tem 20 e o segundo colocado, que é a Marina Silva, tem 12, e o terceiro, que é o Ciro Gomes, tem 9, ele está numa vantagem bastante significativa, pegando esse retrato do momento. E sempre lembrando que este número é um número sem Lula na competição. Tudo indica que Lula não estará na competição, né, por conta da condenação que o enquadra na lei da ficha limpa. Quero também abrir um novo parênteses para dizer o seguinte: há um movimento que já vem de muito tempo do PT, com suas alianças partidárias e políticas, com vários setores da sociedade, artistas, intelectuais, figuras do cenário internacional, Pérez Esquivel, Nobel da Paz, e agora mais recentemente um comitê de direitos humanos da ONU e tal, todos eles com maior ou menor intensidade, né, fazendo um clamor, somando-se a um clamor e tal que o PT lidera, para que Lula seja incluído na disputa eleitoral. Eu tenho a impressão que num determinado nível esse processo todo que o Fernando Haddad, aqui na entrevista para o Canal Livre neste domingo, disse que acha que esse clamor internacional vai crescer, que vai se tornar uma coisa global e tal, em favor de Lula, e que isso vai produzir alguma consequência nas decisões judiciais relativas a ele nos tribunais superiores. Eu não sei porquê, vou falar aqui intuitivamente, eu tenho a sensação
de que numa certa medida isso vai produzir um efeito contrário no judiciário. É importante ter em mente que uma coisa são decisões que venham a resultar de pressão popular em instâncias onde determinados movimentos populares e tal produzem consequências, né? No Congresso, no Executivo, em decisões executivas, de governantes, etc. e tal. O Supremo Tribunal Federal, para ficar apenas na corte mais elevada da hierarquia jurídica do país, não tem sinalizado em muitas decisões qualquer sensibilidade a clamores públicos, em decisões recentes, inclusive. Em decisões recentes. E acho que, numa certa medida, é inevitável que haja um sentimento entre os ministros de que eles estão sendo pressionados de forma indevida ou exagerada e tal, extemporânea, em função da decisão a ser tomada em relação ao Lula. Especialmente porque, ainda que se queira discutir vários aspectos da sentença e das condenações reiteradas ou da condenação reiterada até agora, é indiscutível que o processo cumpriu o seu rito formal, com a investigação, tomada de depoimentos, oitiva de testemunhas, de acusação, de defesa, recursos, todas as protelações protocolares previstas e tal, e vai, habeas corpus para lá, habeas corpus para lá, condenação na primeira instância, reiteração da condenação na segunda instância, negativa de vários habeas corpus até agora em outras instâncias e tal. Então, lá de cima do topo da cadeia de poder do Judiciário Brasileiro, os ministros do Supremo analisarão, claro, todo o processo no seu conjunto, mas concordarão, muito provavelmente por unanimidade, de que ele percorreu, tramitou de acordo com as normas que valem para todo mundo, né? E colocá-los contra a parede em função do que poderia ser o chamado clamor geral, principalmente vindo de fora do Brasil, como foi a questão da ONU e tal, pode produzir um efeito contrário àquele que estão pretendendo as vozes desse clamor. Fica aí só essa pensata para colocar a minhoca na feijoada. Fecha o parênteses. Voltando para a pesquisa, quando o Lula está na disputa, a CNT, MDA e o Ibope ontem diferiram um pouco nesses números, portanto, vale para as duas, com poucas variações. O Lula dispara com 37% das intenções de voto. Esse é o maior índice, não sei se histórico, projetando essa eleição, ou pelo menos é o maior índice recente. Eu não sei se Lula chegou a ter mais do que isso em algum momento. Ocorre que a inserção de Lula nesse cenário, insisto, é uma inserção quase ficcional, porque todos os indicadores são de que ele não disputará o pleito, por mais bem-sucedidas que sejam as ações que seus advogados mobilizem junto aos tribunais para mantê-lo no limbo, né? Essa dúvida que existe hoje é uma dúvida formal, né? Porque ele ainda tem direito a recursos. Mas a percepção geral é de que esta é uma dúvida com tempo de validade. Quer tempo de validade no mérito, quer tempo de validade no calendário eleitoral, porque haverá um momento em que, a partir do qual, seja lá qual for o horizonte futuro de Lula, do ponto de vista jurídico, não haverá tempo para que ele seja o candidato de fato. Então, eu acho realista trabalharmos com o cenário da pesquisa sem o Lula. Esse parece ser o andar da carruagem, segundo a percepção geral. E neste cenário, repetindo, o senhor Jair Bolsonaro se isola, conforme atestam as manchetes de hoje e os números de ontem, com 20% na liderança, quase o dobro da segunda colocada, Marina Silva, com 12%, e mais que o dobro de Ciro Gomes, com 9%. Depois, dentro dos que estão aí com horizonte de crescimento, o Geraldo Alckmin tem 7% e o próprio Fernando Haddad com 4 pontos. Importante aqui, quando sai o Lula e entra o Haddad, a pergunta é: se Lula for impedido de disputar a eleição e declarar apoio a Fernando Haddad, esse número me surpreendeu muito.
60% dizem que não votarão em Haddad de jeito nenhum. 14% dizem que poderão votar em Haddad. Então, você tem 74% dos eleitores que ou não votarão de jeito nenhum em Haddad, ou admitem apenas fazê-lo, mas não afirmam que o farão. Confirmado que votarão em Haddad de qualquer jeito, 13%. Outros 7% dizem que não o conhecem suficientemente para opinar e 5% não sabem ou não responderam. Ou seja, no campo do voto negativo, contrário a Haddad, somado ao talvez, ao não sei e ao não respondeu, você tem nada menos que 87% dos eleitores que não batem o martelo em relação a Haddad, sendo que 60% dizem que não votarão nele de jeito nenhum mesmo. Esse poder de transferência de votos do Lula, portanto, é uma incógnita. Né? Se Lula for impedido e Haddad ascender a cabeça de chapa do PT, ainda assim seu horizonte é uma incógnita. Como é uma incógnita o que vai acontecer a partir de agora? Estes números dão um retrato do momento, mas é importante compreender que a campanha na televisão ainda não começou, que ainda temos aí um tempo de campanha. O tempo de campanha, embora estejamos próximos da eleição, é um tempo que pode produzir ainda muitas alterações nessas camadas tectônicas das candidaturas. Muita água ainda vai correr debaixo dessa ponte. Há quem aposte, e eu acho que a tendência é que isso se confirme, a despeito dos números hoje não indicarem isto. Há uma tendência na análise de muitos jornalistas e estudiosos do assunto que a gente caminhe por uma reprodução da velha dicotomia, do velho confronto entre um candidato de centro-esquerda e esquerda, que pegue ali o campo da esquerda todo e mais um pouco do centro, e um candidato da centro-direita e direita que pegue o campo todo da direita. Eu continuo achando pouco provável que a disputa no segundo turno se dê entre dois polos extremos, entre duas candidaturas que ocupem lá o campo da extrema direita ou da ponta muito longe da direita e outra que ocupe muito, muito a ponta lá da esquerda, enquanto fica órfão um gigantesco eleitorado de centro, que pode ser um pouquinho centro-esquerda, um pouquinho centro-direita, mas ele é basicamente de centro, e que tem sido o eleitorado que consagrou as últimas vitórias de presidentes eleitos no Brasil. Nas últimas muitas, aliás, eu arrisco dizer que em todas as eleições democraticamente realizadas no Brasil. O mesmo Lula, quando conseguiu sua consagradora primeira vitória como presidente da República, o fez caminhando para o centro. A carta aos brasileiros nada mais foi do que a desconstrução do Lula radical de esquerda, sindicalista e tal, blá, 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 para um Lula conciliador, agregador, paz e amor, etc. e tal. Para poder conquistar a vitória que conquistou, Lula precisou caminhar em direção ao centro. Isso terá que valer para o Bolsonaro, que está muito estacionado na extrema-direita. Conseguirá Bolsonaro algo semelhante a uma carta aos brasileiros do seu lado para crescer no centro? Ele precisa crescer no centro, especialmente se for para o segundo turno, como tudo indica aqui que irão. Haverá um segundo turno pelos indicadores de agora. Quem vai falar com o centro? Quem vai falar com essa massa de brasileiros, gigantesca, majoritária, que está meio de saco cheio dessa polarização extremada que a gente vê aí o tempo todo, e que historicamente nunca votou nos extremos, seja de esquerda, seja de direita? Muito assunto, né? Muita pergunta para a gente responder e sem resposta visível no momento. O que só anima toda essa discussão, né? Vamos viver aí mais 40 ou 50 dias muito animados, minha gente. Vamos tocar o barco.